Dando início, pessoal, mais um vídeo aqui, pessoal, olha. Eu estou na roça. Então, gente, vamos ao vídeo, pessoal. Na rocinha, pessoal, como tá bonito, ó. Rocinha de mamãe. Que foi plantado primeiro do que a minha, pessoal. E tá bonzinho, viu? Feijão. As carreirinhas de feijão, como tá certinha. Aqui foi riscado com trator, pessoal. Fica melhor, né? Não judeu o animal. E com trator é bom, viu? Com trator é bom porque não vai judiar os animal. E daqui a pouquinho eu tô chegando na minha roça ali. Dá uma olhada, né? Como foi que nasceu o legume. Até é bonita, viu, gente? Merece vários joinhas para fortalecer o canal. Tem um pocinho d'água da chuva de ontem. Ontem choveu, gente, mas choveu de madrugada, não deu pra gravar. Então, tô chegando aqui na rocinha aqui. Dá uma olhada se o milho tá nascendo, né? O feijãozinho já tá nascendo, pessoal, ó. Peguei o feijãozinho, ó. Toda empoçada com a água aqui, pessoal. É, gente, parece que eu vou ter que plantar outro milho, porque não nasceu ainda não, pessoal. Então, gente, a gente vai ficando por aqui. Fico muito agradecido por estar chovendo, né? Deus é maravilhoso. A rocinha do maracujá tá dando uma melhorada. Tá verdinha, pessoal. Aí tá a rocinha do maracujá. Tá perfeita, viu? Melancia já tá botando vinga, ó, de novo. As vinguinhas de melancia aqui, ó. E é assim que a gente faz. Plantando e colhendo, gente.
Peço a vocês, gente, que se inscreva no canal, tá bom? E deixa aquele joinha para fortalecer o canal. Tá aqui onde apodreceu a melancia, ó. Aí nasceu bastante pezinho de melancia. É isso, gente. A gente vai finalizando o vídeo, né? O vídeo não ficar muito longo. Espero que você tenha gostado desse trabalho de hoje. E que vocês tenham um bom dia, viu? Um bom dia aquele especial, né? Então, gente. Tchau, gente. Obrigado pela atenção de vocês, pessoal.